puta acabou de perder, acho que era uma capivara, um filhotinho de capivara. Animal de teta. Quer que fique gravando aqui às 20, meia hora de. Ah, porra, esquece essa borboleta. Fazenda Santa Clara. Chegamos e o Diego resolveu estilizar a sua Kombi. Tava muito normal, né? Assim, na... Tava muito quente dentro muito também. Quente. Agora a viagem tá mais divertida. Vamos fazer um safari aqui pelo Pantanal de Kombi. Que horas? Que horas? Safari às 4 da manhã, gurizote. Tô aqui ventarola agora, hein? Sei que eu tomei uma gelada e já tô mamado. Viado também, o viado come muita cobra aqui. Tá explicado agora. Viado adora cobra. E aí, tomando banho aqui no Pantanal. Meio dos sapos. Olha ali o sapo. Olha o sapo em cima do guri. Isso aqui é Pantanal. E aí, filho? Tá gostando? Tá brilhando até a tua estadia no Pantanal. Tô vendo a minha cara de felicidade, vendo esse panetone amassado de 4 dias. Suando que nem um queimado nas costas, arranhado. O cara não tomou um banho, saiu do chuveiro, já tá todo suado de novo. Tá feliz, Bri? Sim. Depois de ter pego uns piolhos nessa barba. Uhum. Pior do Pantanal. Uhum. Só tenho histórias revoltantes pra levar pra casa. É isso aí, agora tô na merda. Até o final. E isso. Sai junto, chega junto. Isso aí. Se quiser também, tiver puto, pega um ônibus e vai embora. Cagão! Cagão, olha só. Cagão. Que mal. Cagão. Quem é que arranca o pino da porta com medo de que vão entrar e te comer? O cara é responsável, bem diferente. Bem diferente do irmão. Responsável.